E aí, pessoal, Danilo Nil aqui na área, o seu canal de games, trazendo mais um episódio do Senhor dos Anéis, o retorno para Múria, né? The Lords of the Rings Return to Múria. Pessoal, o jogo tá bem bacana, eu só fiz o tutorial no primeiro vídeo. Saí ali, fiz a minha basezinha para se proteger dos orcs. Para quem já assistiu O Senhor dos Anéis, A Sociedade do Anel, acredito eu que em 2024, praticamente, nós já estamos, né? Inclusive, Feliz Natal para você que me assiste e um próspero Ano Novo. E para quem já assistiu O Senhor dos Anéis, A Sociedade do Anel, é bem nostálgico você ver aquela entrada ali de Múria, você vê aqueles arcos, né, aqueles paredões. Então tudo isso você vê dentro do jogo. A Unreal está de parabéns aí pelo jogo, né? Você pode criar o seu mundo, jogar com os seus amigos, e o jogo traz alguns elementos parecidos com o que se tem em Minecraft, que você consegue ali fazer construções de plataformas, construções de paredes, parecido também com o que se tem em Valheim, né? E também traz alguns elementos que você tem em Ark Survival, em referente a você sentir frio e ter que assar ali alguns. Fazer um ensopado de cogumelos, assar algumas carnes para se alimentar. Então a gente não andou nem 1% no jogo e já está bem interessado aí em saber o que o jogo nos reserva. Se você também está, deixe sua opinião aí nos comentários para a gente saber o que você está sentindo aí em relação ao jogo. E aí, galera, aqui estamos em mais um episódio. Fiz minha casa mais elevada que minha base. Entrei só para mostrar para vocês. Aqui na fogueira você consegue fazer comida e carvão, que é o combustível necessário para poder ligar ali a fornalha, né? Para fazer lingote de ferro. E você vai precisar para pegar a chave e abrir o baú que tem nessa sala, sua primeira base. Aqui você consegue fazer arma e a chave de Ori, tá? Outros itens vêm quebrados, então você vai conseguir fazer aí tranquilamente, né? Outra coisa, fiz minha base elevada, fiz aqui a fogueira também, você consegue cozinhar, né? Fecha! O saco de dormir tem que estar perto da fogueira, então isso lembra bastante Valheim. Aqui no baú da direita eu tô guardando. Baú da esquerda eu tô guardando comida, e da direita eu tô guardando minérios, tá? Então aqui, fecha a porta. Se rucharem minha parede, que já vem quebrada no começo do jogo, tá, pessoal? Eu construí. Então fiz essa segunda parede também para mais uma defesa e fiz minha casa elevada para ter uma última opção ali de defesa, já que o jogo é sobrevivência. Eu não sei até que ponto o jogo é realista, mas eu também fiz essa tocha aqui na esperança de que, né, não viesse morcego chato, porque vinham uns três morcegos dali. Você começa o jogo daqui, tá, pessoal? Dos corredores que eu havia falado no começo do jogo, os grandes arcos imponentes, né? Então aqui você começa o jogo, né? É a grande porta que precisa de uma grande palavra élfica para poder entrar, né? Merlock. Diga, amigo, e entre. Doors of Durin. Aqui você parece estar meio encantado, né? What Deve ter is algum mistério por wrong trás with it? disso, né? Eu I've não está muito never seen glorioso com rooms esse with escudo such shadow. imponente. No wonder we couldn't get it open Olha os from the arcos que eu other havia falado, side. muito top, cara. Né? Então o jogo tá incrível. Depois vai dar para você reconstruir tudo isso aí que está quebrado com seus amigos e trazer a antiga glória de Múria para dentro dos muros e retomar aquilo que tomaram de nós anões, nossas bigornas de ferro. Então, basication, dá para fazer comidinha, vou fazer um espetinho, então demora para ficar preparado. As barrinhas ali amarelas, elas vão gastando. E eu não sei se a gente vai desmaiar ou se vai perder HP, tá? Se vai perder aquela vida vermelha ali. Mas basicamente é isso, eu queria só mostrar minha linda base e o meu lindo escudo para vocês, que eu forjei na base da martelada, na base do suor de minha testa. É isso aí, fiquem com a cara minha de anão louco pelas pedras
Ah, pessoal, legal que tem uns barulhos que fazem aqui em Múria, que parece que o Balrog tá mandando um código Morse. Pessoal, é isso aí, deixa um like aí, fortalece o canal, se inscreve aí, beleza? Vamos lá sem demora, valeu!